Olá, população de Boa Esperança. Estamos aqui, eu, Joel Celso dos Cariol, candidato a prefeito, junto com meu companheiro, o vice Carlinhos Donato. Estamos aqui para agradecer a toda a população de Boa Esperança, a toda a população de Paranaguaçu e a toda a população de Alto Palmital pela acolhida que nos deram nos nossos comícios. Palmital, que maravilha! Aquela multidão vibrando, chacoalhando a nossa bandeira, as pessoas todas vestidas de verde. Paranaguaçu, mesmo sem energia, com chuva, uma multidão para nos ouvir. Boa Esperança no nosso comício, o maior comício da história do município. As nossas reuniões nos conjuntos, nas casas das famílias, todas as pessoas que vestiram a nossa camisa, que vestiram o verde da esperança, o verde da vitória. Quero agradecer a toda a família de Boa Esperança que vestiram a camisa do 15 e estiveram do nosso lado. Estamos chegando no final dessa campanha, uma campanha linda, uma campanha limpa. Estamos aqui pedindo o apoio de vocês para os nossos candidatos a vereadores, os candidatos a vereadores da família 15 e da família 55. Conto com o apoio de todos e ajude os nossos vereadores para apoiar o município de Boa Esperança no futuro. Boa Esperança é 15! E é daqui pra mim!